falar que não é pegou fogo. Essa daqui acho que não é pegou hoje. Vou abrir o bote pra vocês verem. Ó, essa daqui. Essa daqui é outra. Uma, duas. Aqui no bote tem um pouco. Tem mais outra maior ali. Que é isso? Que pistolão? Ali é um anzol. Anzol de pacu. Bem reforçado. Linha 0-100. Que a bichinha, a hora que trava o dente, eu falo assim. Olha lá. É difícil pra tirar o anzol da boca dela. Olha o anzol, o jeito que sai. Bom. Bom, aqui é um barde de 20 litros. Tem 4 piramboias, encheu o barde. Olha que eu fiz o dedo. Pra ajudar, eu machuquei o dedinho.